Salve galera, Douglas Bullet na área com mais um vídeo aí para o canal de Last Day. Galera, estamos aqui no evento aí da sexta temporada aí de Last Day, beleza? O sobrevivente lá embaixo, lá perto do esgoto, ele falou pra gente encontrar com a Samantha. E pelo que eu tô vendo, tem zumbis aqui na parte de trás, tá galera? Eu ia abrir, só que aí eu decidi gravar aqui, porque como não tem como passar lá embaixo, pode ver que tem um barulho aqui de zumbi, beleza? Vou fazer o seguinte procedimento, vou abrir aqui junto com vocês então pra ver o que a gente encontra. Ó, tem um zumbi errante. Galera, e um zumbi que saiu correndo ali, hein? Deixa eu dar uma olhada aqui. Aqui não tem nada, não tem nada aqui. Vamos ver aquele zumbi que saiu correndo da gente. Se ele tem alguma coisa, pra onde que ele foi? Eu vi eles aqui, ó, tá aqui. Bem, não tem nada pra gente fazer. É a Samantha aqui, ó, a Samantha. Mano, vou ter que matar ela, velho. Virou um zumbi. Não tem o que a gente fazer. Caramba, mano. Pera aí, tem essas coisas aqui? Será que ela para ali pra, sei lá, pegar o sangue? Não acontece nada. Acredito que a gente vai ter que eliminar a Samantha, hein? Acredito que ela... eu pensei que, sei lá, aquela engrenagem ali serviria para alguma coisa. Deixa eu vir aqui pra onde tá a casa. A gente vai encontrar com o outro sobrevivente lá, né? A gente vai ter que fazer a eliminação da Samantha. Olha, ela enche energia. Nossa, mano, ela enche energia. Aí fica demais, hein? Eliminamos aí ela. Nossa, mano, tadinha da bichinha. E é o seguinte, então vamos... não dropou nada, não apareceu nada. Nada diferente. Beleza? Nada diferente. Então vamos lá no sobrevivente lá, ver se vai mudar alguma coisa lá com ele, beleza? Vamos lá. Então chegamos aqui, vamos ver se vai mudar alguma coisa. É o Harry, né, no caso. Deixa eu clicar aqui nele. Conseguimos aí, Samantha. Parece que é isso, tá? Agora dá pra gente escolher um item. O nível de reputação aumentou. E agora... Olha lá, agora mudou. Samantha, deixa pra lá. Pode me dar uma mão? Fique aí e feche os olhos. Não pode parar. Você não é zumbi. Não vai funcionar. Traga os reagentes necessários primeiro. Ó, galera, então vai ser esses itens aí que ele tá pedindo. Eu já tenho alguns aqui. Eu vou dar esses itens aqui já pra ele. O cérebro. Beleza, que a gente conseguiu. Este olho aqui e isto aqui, tá, galera? Então, conseguimos aí aumentar um pouco mais da reputação. Eu vou tirar um print aqui, peraí. Pra eu poder lembrar dos itens, ainda bem, mano, que eu tenho muito desses itens na base. Só a bauxita que eu sempre dou pros invasores, mano, essa bauxita. Então, é o seguinte, a gente tem 19 horas aí pra isso aqui tá atualizando. Então tá tranquilo, 19 horas pra isso aqui tá atualizando. A gente vai trazer os itens aí e melhorar a reputação com ele. Não tem nenhuma receita aqui. Então aparentemente foi isso, beleza, galera? Deixa eu dar uma olhada aqui. Porque a reputação... aqui no Chuck conseguimos pegar tudo? Deixa eu ver. Pegamos já esse 6. Porque tinha o dele aqui também, galera. Então já pegamos aí, já concluímos algumas missões aí também, beleza? As primeiras, então temos que conhecer essa daqui. Provavelmente deve ser um personagem feminino. E esse daqui também. Beleza? Então tem mais 4 estranhos aí. Infelizmente a Samantha aí foi pro Beleléu. Beleza? Então um vídeo bem curtinho aí, tá, galera? Depois eu trago aí. Deixa eu ver aqui. Eu cultivo as 3 cenouras. Eu deixei lá pra fazer. Então é isso, tá, galera? Eu vou entrar aqui pra ver se mudou alguma coisa. Mas se inscrevam aí, tá? Se chegou no canal aqui através desse vídeo, já se inscreva. Seja bem-vindo. Deixe seu like aí no vídeo. E eu te espero no próximo. Falou!